Um amigo na dor é conhecido. Quem tem união e os que vivem em amor. Porque muitos vivem chorando, se lamentando por viver em solidão. Jesus, o amigo maior, nunca te deixou só. Ele quer sarar teu coração. Nem sempre os que te rodeiam fazendo festa pra te alegrar. Nas horas que tens pra lhe recompensar, são fiéis amigos. Amigos são os que na aflição estão lado a lado contigo, chorando quando choras, te auxiliando nas piores horas, fazendo o mundo ficar colorido. Quando precisas de um amigo, este alguém te desampara, vai embora. Rádio Pão da Vida, o som da vida. A primeira em seu coração. É muito mais rádio. Rádio Pão da Vida. A rádio da família. Muito bem, amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida, a sua família. Deus lhe dê uma semana abençoada. Paz do Senhor, minha amada. A paz do Senhor, pastor. A paz do Senhor, povo de Deus. Mas esse Deus, ele é tremendo e quer aqui agradecer primeiramente a Deus e um bom dia abençoado na presença desse Pai maravilhoso. Que Deus abençoe grandemente a cada um em nome de Jesus. Muito bem, amados, hoje nós vamos falar sobre buscar a Deus. Você sabe que a busca por Deus tem sido constante na vida das pessoas. O ser humano, ao longo da sua história, ele tem percebido que é impossível viver sem Deus. É verdade. Porque dentro de cada um de nós existe um vazio que só pode ser preenchido pelo Espírito Santo. É verdade. Não adianta. Você conhece a história de N pessoas que conquistaram tudo na vida. Nada, fama, dinheiro, essa presença. Era. Que tinham saúde, mas a falta de Deus levou elas ao suicídio, às drogas, a uma vida de desacertos. Deus, por isso que Jesus disse: eu sou o caminho, sou a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Não existe uma forma de você chegar a Deus sem ter a direção de Jesus Cristo. Aleluia, verdade. E nós vamos trazer alguns versículos aqui para exatamente trazer a você isso, que quem busca Deus encontra Deus. Deus, ele se deixa achar por aqueles que o buscam em espírito e verdade. Veja o que está escrito em Jeremias 29:13. Vocês me procurarão e me acharão quando me procurarem de todo o coração. O que é que Deus está dizendo? Que a nossa entrega tem que ser completa. Aleluia. Vocês me procurarão e me acharão quando me procurarem de todo o coração. Deus está dizendo: você não vai me procurar como procura uma cerveja, como procura uma festa, como procura uma diversão no mundo. Você vai me procurar sentindo a necessidade que tem de Aleluia. Estar comigo. Hebreus capítulo 11, versículo 6. Sem fé é impossível agradar a Deus, pois quem dele se aproxima precisa crer que ele existe e que recompensa aqueles que o buscam. Tem recompensa. Aleluia. Para quem busca a Deus. Aleluia. Quem busca a Deus encontra aquilo que procura: a paz. E não é qualquer paz. Aleluia. É a paz que excede todo entendimento. Deuteronômio capítulo 4, versículo 29. E lá procurarão o Senhor, o seu Deus, e o acharão, se procurar de todo o seu coração e de toda a sua alma.
Aleluia. Procurar a Deus colocando a minha vida, a sua vida na presença dele. Senhor, eu estou te buscando porque sei que não sou nada sem ti. Aleluia. E que preciso da tua direção, preciso dos teus cuidados. Veja o Salmo 105, versículo 4. Recorra ao Senhor e o seu poder, busquem sempre a sua presença. Quem busca a presença de Deus encontra, aleluia, amigo verdadeiro, amigo de verdade. Vamos ver aqui a palavra de Deus, o que diz aqui. Olha, a palavra de Deus vai dizer o que a pastora já leu em Jeremias 29, 13, mas também no Salmo 9, versículo 10, que diz: os que conhecem o teu nome confiam em ti, pois tu, Senhor, jamais abandona os que te buscam. Está vendo o que a palavra está dizendo? Que quem busca a Deus jamais será abandonado. É forte. Agora existe um tempo para buscar a Deus, e o tempo é agora. Isaías 55, 6. Busque o Senhor enquanto é possível achá-lo. Clamem por ele enquanto está perto. Aleluia. A oportunidade que Deus está dando é dizendo: eu estou aqui agora, pertinho de vocês. Então me busquem. Me busquem para que vocês possam me encontrar. Me busquem, aleluia, para que vocês possam encontrar a paz. Porque muitas pessoas pensam que Deus vai estar disponível todo o tempo. Não, não é assim. Vai chegar o tempo que as pessoas não terão mais a oportunidade que têm agora, é verdade, de buscar a Deus. Quando começar a tribulação, vai ser difícil. Quem ficar sem ser arrebatado vai ficar para a grande tribulação, para a tribulação, depois a grande tribulação, e não terão mais a oportunidade que estão tendo agora de buscar a Deus no conforto da sua casa, da sua igreja, da maneira que você acha que pode encontrar Deus. Vai chegar aquele tempo em que as coisas serão muito mais difíceis. Então busque o Senhor enquanto ele está perto. Deus está perto de você agora que está ouvindo essa mensagem. Por quê? Porque você está sendo alcançado pelo poder da palavra dele, ouvindo agora, aleluia, esta mensagem na oração da manhã. Isso quer dizer que chegará o dia. Conhece aquele velho hino maravilhoso que diz: onde está aquele povo barulhento? Aleluia. Vai chegar, verdade, o tempo que você nem vai encontrar Deus e nem vai encontrar a igreja. A igreja do Senhor já não estará mais aqui. A igreja do Senhor estará na glória. Imagine agora você viver uma vida sem encontrar nem a Deus e nem a igreja dele. Porque através da igreja dele, que somos nós, você encontra Deus. Mas quando esse dia chegar, que você quiser encontrar Deus e não conseguir encontrar ele em lugar nenhum, porque naquele momento Deus vai se fazer ausente. Por isso que a palavra diz que deve procurá-lo enquanto ele está perto. Porque haverá um tempo que Jesus vai deixar de ser o Redentor para ser o julgador, o juiz que vai julgar as atitudes e a vida de cada um de nós. Aí nesse tempo acaba a oportunidade. Aleluia. Nesse tempo vai ficar só um tempo de lástima, de sofrimento, de ranger de dentes, como disse o Senhor Jesus. Vamos trazer aqui mais palavra de Deus para a sua vida, para edificar a sua vida, edificar a vida da sua família. Veja o que está escrito no Salmo 9. Os que conhecem o teu nome confiam em ti, pois tu, Senhor, jamais abandona os que te buscam. Ele não abandonará quem, aleluia, busca ele. Olha só, Salmo 24, versículos 5 e 6. Ele receberá a bênção do Senhor e Deus, o seu Salvador, e lhe fará justiça. São assim aqueles que o buscam, que buscam a tua face, ó Deus de Jacó. Deus receberá, aleluia, aqueles que o buscam. O que eu acho interessante, amor, é que nessa época agora, nós estamos começando uma eleição e muitas pessoas acreditam nas promessas dos homens e deixam tudo para seguir uma campanha política na incerteza, será eleito ou não. A promessa de um emprego, de uma assessoria, de arrumar algum lugar. E o que eu acho interessante é que muitas pessoas vão para a rua, eu estou dizendo isso que eu já passei por isso, acreditando naquela promessa. E quando aquela pessoa se elege, há aquele momento de alegria, de festa, o fulano se elegeu, você está certinho que ele vai cumprir os compromissos com você. Dias depois você descobre que ele não vai cumprir. Aleluia. Que as promessas que ele lhe fez não vão dar certo. Ou seja, o homem é decepção. Deus já é diferente. Você, para encontrar-se com um homem, você marca uma série de compromissos, não é verdade?
Você fica em sala de espera, espera muitas horas, mas Deus, você fala com Ele a hora, aleluia, que quiser. É verdade. Porque o sacrifício de Jesus Cristo nos possibilitou isso. E nós estamos na presença de Deus a hora que nós quisermos. Deus nunca diz assim, não, espera aí, espera aí, espera aí. Agora não, espera aí, eu estou atendendo aqui uns irmãos, depois eu escuto você. Não. Quando Deus estava lá em Cafarnaum, amor, que Jairo recebeu a notícia, não incomode mais o mestre, tua filha já morreu. A palavra diz que Jesus olhou para ele e disse, não temas, crê somente. Jesus ouviu a notícia que chegou para Jairo, que a filha tinha morrido, no meio de toda aquela multidão. Então Deus, Ele está sempre ligado, atento. Ele está sempre atento a tudo que acontece na sua vida. Então não se preocupe, as promessas de Deus não falham, se cumprirão. E com as promessas de Deus virão também as bênçãos dEle. Veja aqui o Salmo 14, versículo 2. O Senhor olha dos céus para os filhos dos homens, para ver se há alguém que tem entendimento, alguém que busque a Deus. Entendimento, aleluia, sabedoria. Para alguém que tenha sabedoria, que tenha entendimento, que tenha compreensão, que precisa buscar a Deus. E Deus, Ele vai ouvir exatamente a oração dos seus filhos, aleluia, daqueles que têm negócio com Ele. Em 2 Crônicas, no capítulo 7, no versículo 14, preste atenção nas palavras de Deus. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, buscar minha face e se afastar dos seus maus caminhos, do céu ouvirei e perdoarei o seu pecado e curarei a sua terra. Você veja que aqui Deus diz, se o meu povo, que se chama pelo meu nome, orar, se humilhar. Ele está dizendo que aqueles que já têm a aproximação com Ele, aqueles que já têm intimidade com Ele. Ele não está dizendo que qualquer um, não. Aqui Deus faz essa observação. Se o meu povo, então somos nós. Nós que confessamos o nome de Jesus como Salvador, é que temos esse livre acesso, aleluia, ao trono de Deus, através de Jesus Cristo, que com seu sacrifício na cruz rompeu o véu do templo. Amém, amados? Aleluia. Receba essa palavra hoje no seu coração. Busque a Deus de todo o seu coração, de toda a sua alma. E que o Espírito Santo possa, glória, nos momentos, Deus, difíceis da vida, levar a sua oração com gemidos inexprimíveis. Aleluia. Vamos então agora orar, falar com Deus. Nessa oração, nós vamos dizer, Senhor nosso Pai, nosso, sim, Deus, Pai. Paizinho, nós entregamos em Tuas mãos as nossas vidas. Nós te bendizamos. As vidas dos irmãos e irmãs que estão conosco agora aqui. Pai, nós queremos pedir a Tua direção. É, Paizinho. O Teu amor, a Tua bondade. Sim, Senhor. O Teu olhar misericordioso sobre nossas vidas. Queremos pedir a Tua bênção para a campanha A Espada de Deus, que, sim, começa Pai, hoje. Abençoa, Pai, nós sabemos, Deus, que muitos irmãos e irmãs, Pai, vão entrar nesta campanha, tão necessitados da Tua providência, precisando tanto do Teu olhar misericordioso. Tantas questões serão colocadas diante do Teu altar para serem julgadas pelo Senhor, que é o juiz dos juízes, o advogado dos advogados, o médico dos médicos. Que o Senhor estenda a Sua mão santa, soberana e poderosa sobre ela. Que todos possam sentir, meu Deus, a Tua mão poderosa agindo para proteger o Teu povo, para guardar o Teu povo. Sim, Deus. É o que nós Te pedimos, Paizinho. Em nome de Jesus. E agradecemos no nome de Jesus Cristo. Em pedimos a Tua Jesus. Recompensa, o derramar do Teu Santo Espírito, das bênçãos dos céus. Derrama, Senhor. Sobre a vida dos dizimistas, dos, sim, ofertantes, Senhor, da Tua obra. Cada um, Senhor. Senhor, recompensa a todos que, sim, têm votos e propósitos com a casa do Pai, todos, Pai, que pedem, sim, para ajudar, Pai, esta obra. Realiza o milagre da multiplicação na vida de cada dizimista, sim, ofertante, Pai, de cada um que ora por esta obra, Pai. Abre as portas, Deus. Abençoe e recompensa Jesus, o Teu povo. É o que nós Te pedimos, Paizinho. Nome, e já agradecemos no nome do Teu Filho amado Jesus. Porque sabemos que o Teu amor dura para tudo sempre. Abençoe a todos, Paizinho. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, amados queridos. Deus abençoe. Inscreva-se aqui no canal. Compartilhe essa mensagem com o maior número de pessoas que você puder. Envie para os corações esta mensagem, esta oração da manhã, porque ela vai edificar vidas. E com a permissão de Jesus Cristo,
Nos encontramos daqui a pouco no Culto do Lar. Amém? Em nome de Jesus. Fiquem na paz. Bom dia. Beijo nas nossas ovelhinhas. Fiquem na paz. Deus abençoe. Em nome, nome de Jesus. Jesus. Tempo de vencer. É tempo.